move. LGBT não para, tô aqui na festa, a turma mais badalada, Dini Lopes, Sensa 7, olha o moreno que eu achei. E aí, tá gostando da festa? Festa tá pica, pai. As novinhas tá como? Mandando em tudo. Óculos só para ninguém perceber aonde você tá olhando. Né? Aqui é visão tridimensional, pai. É, e a festa tá mandando, as meninas tão como? Mequizada. Pra paquerar alguém? Tá dando. Tá dando? Ah, lógico que tá dando. Já piscou pra alguém? Sem com óculos? Não vou piscar não, que eu tô de óculos, não tem como piscar. Mas tô na visibilidade, né, pai? É, tá olhando. E elas também, né? Essa é a meta. E aí, já bebeu uma cervejinha gelada? Aqui, ó, só a verdinha, pai. Cheiro na verde, só dá ela. Tá participando de alguma turma de bate-bola? Não sou, não. Eu sou cria. Cria. A Pedro Oswaldo Cruz, a Vita. Aula, né? Aula. Vem de longe, né? Vim de longe. Mas não, valeu a pena. Eu moro em Nilópolis agora, 10 anos em Nilópolis, mas sou a Pedro Oswaldo Cruz, a Vita. É isso aí. Boa sorte aí. Valeu, parceiro. Ah, é, paizão. Joga pra lua que eu sei, vou te dar um copo aqui de presente. Pra você não botar mais a boca na garrafa. Pega mais uma verdinha, joga a bebida aqui. Qual é o seu time? LGB Mequizada, Mengão, pai. É. Faz a pós semana que vem que vai voltar Brasileirão. Fé, paizão. Tamo junto. Joga pra lua que é acesso. Tamo junto, essa parada.